Galera, estamos aqui na Bandeirantes. Eu vou fazer um vídeo rapidinho porque a minha câmera está embaçando. Desculpa o barulho, é que eu estou com o capacete com LS2 e ele faz bastante barulho aqui na entrada do... Mas é isso aí, eu vou mostrar para vocês. Nós vamos passar no pedágio agora e eu vou mostrar a arrancada para vocês. Tá agora com a moto com o X-Pipe para a gente ver, para a gente estudar um pouco o torque. Tá? O vento está bem de frente agora. Desculpa até o barulho aí, tô tentando tampar aqui um pouco, acho que melhorou. Desculpa até o barulho aí, mas o vento tá bem de frente. Olha o Jeff aí, ó. Fiquem esperto aqui, ó, nesse velocímetro, que é onde vai estar a velocidade. Eu vou, à medida do possível, ver se eu consigo narrar antes que minha câmera embace de novo aí. Vamos lá. Hoje também em Dayatuba, gravamos dois canecos lá. Queria agradecer aí o Fábio D2M, muito obrigado. Obrigado, viado, aí por ter participado aí com a gente, dado a entrevista aí pra gente. Vai crescer, vai ser muito bom pro canal. Nós vamos ter vai crescer muito no conteúdo. Passei, vamos lá. 30. 70. 120, cortou. 160, quarta marcha. 180, quarta marcha. Quinta marcha. 190. 180, uma coisinha, vamos lá. 190, quase. 90 tá muito de frente, cara. Segurar agora para esperar os caras. Mas você viu que a aceleração dela tá bem mais alta, né? Lógico, em giro alto. Nós chegamos aqui quase 190. Ainda tinha carro aí na frente. Acho que dava para dar uma esticada mais aí da quarta marcha antes de passar para a quinta. Mas é isso aí. Era o vídeo que eu tava devendo de fazer aí. Chegamos no nosso top speed. Mas um pouco travava ali no 200, hein? Ah, moleque. Beleza? É isso aí. Muito obrigado aí a todo mundo que acompanhou. E até o próximo. Fui!